Eu venho dos confins da pobreza, filho de pai negro e de mãe índia, nascido num rancho de Torrão, na Vila do Povo Novo, em Bagé. Tem a tonalidade, a cor da terra, ele guarda isso. E ele é coberto pelo Santa Fé, pelo capim de Santa Fé. Agora, é impressionante como ele é quente no inverno e muito fresquinho no verão. Até hoje eu tenho profundamente gravado na minha consciência. Um ranchinho com duas peças e uma mesa no meio e um banco. Uma caixa, aqueles baús antigos. Ali é que eu me encolhi e dormia ali encolhido. A cama dele era uma rede de saco. Inverno, a mãe juntava aqueles trapinhos velhos e costurava e fazia colchoadinho para nós botar por cima. E o fogo era no chão. Era próximo do Arroio Bagé, mais ou menos 300, 400 metros da Igreja de São Pedro. O Povo Novo era uma vila, né, muito na periferia de Bagé. Estava nascendo, era ainda uma cidade pequena. Era eu, a Manuelinha e ele. Mas o privilégio era dele. Ah, irmãozinho, o homem... Não sei o que é. Ah, e ele se prevalecia, nos mandava, gordão, pesadão. E eu que andava com ele. Barbaridade, que peso, e que chorasse. E que chorasse, a mãe me batia. Era usar relíquia da mãe. Ele, nas Palmas, entre outras atividades, porque era xangueiro, ele fazia tudo que é atividade da fazenda. Era pau para toda obra, mas se dedicava mais a produzir o carvão. Ela era cozinheira de estância, quando estavam fazendo a tosa, 30, 40 trabalhadores, ela era responsável pela cozinha, né, pela comida. Mulher moça, índia forte. E breve, provavelmente por ali, andava o velho João de olho. Se acertaram e combinaram o mesmo caminho pela vida, né? E ele é que disse para ela: Severina, tu tem duas vacas tuas, vamos vender e vamos para Bagé para educar os nossos filhos. Porque aqui eles não têm futuro. O pai do Alceu era muito conhecido, porque ele tinha uma banca de verduras e legumes bem na esquina da rua 7 de setembro com Bento Gonçalves, ao lado do Conservatório Municipal. O papai tinha muito cuidado de comprar frutas sempre especiais, nem que fosse mais caro. E nós lustrava com paninho. Botava dois balais, passava a ponte molhada, depois a ponte seca e até o centro vender as laranjas. Lembro-me como se fora hoje, uma escassez muito violenta, saíram 8 ou 9 carreteiros, um atrás do outro, não encontravam nada. E ele me levava do lado e daí um pouco eu vi o velho chorando, porque eu estava com fome. Porque eu estava com fome. Num determinado dia dessa existência extraordinária da vida do velho João, ele jogava no bicho, né? E nós morávamos numa baixada. E ele está lá em cima e diz: Severina, acertei no bicho. Peguei na centena 131.
vamos comprar roupinha para vestir os guris e tirar o primeiro retrato da família. Eu tenho lá esse retrato ainda, lá na minha casa. Tinha um campinho na frente da casa da gente. E ele não saía daquele campinho jogando. A mamãe procurava ele. E ele estava lá jogando com a turma. Lá que ele aprendeu mais a jogar. Depois ele ficou sendo tal. Nós tínhamos uma turma de crianças que jogávamos futebol na cidade, no meio da rua. Na rua, entre a rua Marcílio Dias e a rua João Teles, não era na calçada, no meio da rua. E o Alceu Colares, à época, vendia laranja. E vinha de balaio e parava conosco, que ele jogava bem, criança já jogava bem. Então nós fazíamos e disputávamos qual era o time que ele vinha. Evidentemente que era 5 para um lado, 6 para o outro, né? Não era completo. Isso foi na época de 1939, 1940. Ele jogou, inclusive, aqui no Grêmio Esportivo Bagé. Não jogou muito tempo, mas jogou aqui, lá no Centro Médio. Não era um grande craque, mas se defendia, jogava bem, não jogava mal. Tá? A época, então, e para jogar, naquela época, para jogar no Grêmio Esportivo Bagé de Centro Médio, tinha que ter algum futebol, senão não jogava. Porque na década de 40, Guarani e Bagé tinham excelentes clubes de futebol. Excelentes times. O futebol de hoje é um futebol totalmente diferente daquela época. Hoje, ele despontava em qualquer time do Brasil. Viu, Alceu? Aliás, ele tem a mania de dizer que foi craque do Bagé. Só que não foi muito entendido pela direção técnica e nunca conseguiu ser titular. Eu nunca vi falar que ele jogasse muita bola, mas, em todo caso, ele vive fazendo a propaganda como a maioria das pessoas que o viram jogar já desapareceram, e eu não ouvi jogar, tenho que acreditar em tudo que ele diz. Ele disse que foi um craque. E eu adorava o Faroeste, Cuti Júnior, Neberi, Sombra do Terror. E eu achava aquilo uma loucura, né? Campanha de cinema. Começava às 2 e eu ia ao meio-dia. E o meu cinema, o Coliseu, era um monumento. Um pouco de tábua, de madeira, um pouco de tijolos, né? E era uma beleza, porque durante todo o espetáculo em que passava o filme, a gente se coçava, tinha muita pulga. Era um monumento, E eu saía com 20 guris do Povo Novo, com seu canducho. Não tinha rádio, não tinha televisão, tinha só de poste, né? E ele fazia uns cartazes, botava no ombro de cada um, e nós íamos em cada praça, ele parava e tinha uma corneta, que ele apontava a corneta, né? E nós ficávamos como índio, dando volta, mostrando o filme que ia passar no domingo, né? Depois ele dava lá R$400 e uma entrada para o cinema no domingo. Então aí é que eu comecei a frequentar, sem dúvida alguma, o tal de cinema. Um dia, em casa, me deu uma ira, uma coisa, eu quebrei quase tudo que tinha dentro de casa. Eu pulava da altura do coisa, assim, da altura do teto. Era aquela vizinhança, chama o seu fulano, chama o seu... Aí chamaram assim, tinha muito pouco espírita. Chama seu Bloto, o alemão, era um alemão puro mesmo. Ele é espírita, ele entende um pouco. Aí ele disse assim, eu preciso conversar contigo. Seu João, que era meu pai, o senhor tem uma preciosidade em casa. Preciosidade que quebrou todos os meus caquinhos. O senhor acha que isso é preciosidade? Será que vai continuar essa preciosidade quebrando tudo? Não, seu João. A sua filha
é uma médium inconsciente. Ela, Maria, estava desenvolvendo a sua mediunidade e às vezes baixava um preto velho que dizia ao seu político-chefe. Ao seu grande político-chefe. Caboclo disse. Ao seu grande político-chefe. Eu disse assim, o que será isso? Um dia ele chegou em casa com os balaios cheios de laranja de volta, não vendeu nada. Atirou os balaios assim no meio da casa e disse, eu não nasci para ser quitandeiro. Tu arruma um emprego para mim, pai. E ele disse assim, e papai disse assim, não, olha esse menino. A minha mãe, desfazendo nas quitandinhas que matam a fome dele. E o papai já ia tirando a cinta. Vou te dar-lhe uns goscaços. Porque tu é da quitanda que tu come, que tu vive, que tu te alimenta. Aí a mãe, pode botar a cinta na cintura. Vai arrumar um emprego. E o papai tinha medo da mãe, naquela época. Vai arrumar um emprego para o meu filho. Aí ele era amigo do seu Pedro Correia, diretor dos Correios e Telégrafos, e conseguiu uma vaga de entregador de telegrama. Ele disse assim, foi umas palavras que eu nunca esqueci. Agora sim. Agora ninguém me pega mais. Agora me vou para as pontas. Eu já era funcionário dos Correios quando conheci a minha ex-mulher, Antônia Medeiros Colares, e tivemos uma vida de luta, com dois filhos e com situações muito difíceis na própria vida. Mas ela soube ser mãe e soube ser mulher. Depois, nós cada um seguimos para um lado, de comum acordo. Eu tinha e tenho ainda paixão pelo livro, mas aos 11 anos, para ajudar meu pai, eu tive que abandonar a escola. Só retomei depois, quando já estava casado. No ginásio Auxiliadora criaram o clássico graças ao prestígio de uma família nos Thompson Flores. Conseguimos juntar com a autorização do MEC um curso clássico em Bagé. Tinha um número mínimo. Eram eles. Alceu Colares, Alcir Teixeira Domingos, Alcindo Pinheiro, Darcy Meireles da Luz, eu, Carlos Rodolfo Thompson Flores, está faltando Matias Nagles, que não fez todo o curso. Eu cheguei em Porto Alegre em 1956. Passei no vestibular da URGS, fui na direção dos Correios, pedi a minha transferência. Minha transferência, porque eu ainda era telegrafista lá em Bagé. Aí, ele veio para Porto Alegre, alugou numa pensão, um quartinho. Dava para ele, Antônio e as crianças. E eu, muito exibido, eu era professor da Associação Cristã de Moços, em cursos de preparação a concursos, né? E às sextas-feiras, professor de língua portuguesa, pedia para os alunos, digo, eu vou sair um pouquinho mais cedo, que eu vou para a Praça da Alfândega. E eu ia lá e ouvia o Brizola fazer palestras belíssimas, com profundidade ideológica, concepções avançadíssimas, né? Ele era o revolucionário da América. Trazendo uma comovente solidariedade ao governo do Estado. Nós pedimos a todos muita calma. Nós desejamos ficar aqui em vigília, cuidando dos destinos da pátria. Pode ser que... Me inscrevi em 1961, no Mata Borrão, convocado pelo Brizola, na legalidade. Foi um momento de maior entusiasmo, de maior emoção, de maior dádiva do espírito coletivo do gaúcho. Um companheiro, um líder,
antigo, cujo nome eu não me lembro, mas ele me disse que tinha que fazer política. Eu digo, olha, eu sou inscrito no PTB. Eu disse, então, quem sabe? Eu digo, não, mas eu vou esperar mais um pouco, quero me preparar mais um pouco para depois entrar em política. Mas naquele exato tempo me botaram candidato a vereador. Me lembro da luta que foi para o Sereno, que era presidente, né? Porque eu não tinha nome, eu era, nem era ilustre desconhecido, eu era só desconhecido. O primeiro contato foi ali de frente ao Correio, às 6 e pouco da tarde, que eu fui lá a pedido do pessoal. E tinham ali umas 100 e poucas pessoas que reivindicavam a inclusão dele na nominata de candidato a vereador. Como eu tinha 2 vagas à minha disposição, naquele tempo a legislação eleitoral era toda diferente, e eu vi ali o pessoal muito decidido, muito empenhado, fazendo muita questão disso, eu assumi o compromisso de colocá-lo na chapa, como de fato foi colocado. Eu tinha já um longo trabalho, um trabalho muito amplo em defesa da classe trabalhadora do Departamento de Correios Telégrafos, dos servidores públicos. E tinha uma amizade também muito grande com gente de Bagé e também com associações de negros, Floresta Aurora, o Satélite Prontidão, Marcílio Dias, Nós os Democratas, Bamba Dorgia. Com essa gente eu jamais imaginaria que eu poderia ser candidato. Tendo sido candidato, muitos desses que eu mencionei me ajudaram a me eleger. Dessas primeiras campanhas, né, que eles fizeram, eu me lembro dela me contar que não tinha assim essa, não tinha essa cobertura toda de mídia. Então a campanha tinha que ser feita na base da pernada mesmo, andando, entrando nas vilas, levando material. E ela me disse que assim no início o material era bem escasso, né? Então, uma coisa que eu me lembro que ela contava, que era muito engraçado, que ela disse que ela chegava com um santinho, e aí tinha a foto dele na frente e atrás tinha a história. Né? Então, ela chegava e dizia assim, que esse é o nosso candidato, né? Candidato a vereador, né? O Alceu Colares. Aí contava a história, lia a historinha para as pessoas, e dizia, anota o numerozinho e me devolve, porque eu só tenho esse. Era uma coisa assim, a coisa era bem pobre mesmo, né? O recurso era bem escasso. Ganhamos longe a eleição, eu fiz maioria absoluta e ele se elegeu bem. Eu fui eleito vereador de Porto Alegre pelo PTB, partido do Brizola, em 1963. Assumimos em março de 1964. Eu, vereador, e o Sereno Chesi foi eleito prefeito municipal. Em março de 64, ocorreu a ditadura militar. Eu durei pouco tempo, dia 8 de maio fui caçado e preso. Mas ele continuou na Câmara e da Câmara de Vereadores pulou para o Congresso Nacional. Eu sempre trabalhei muito, eu procurava ir para a tribuna, ir nas reuniões, nas vilas, eu preocupava muito com toda a população. Né? Eu não sei se eu achava que ia salvar, né? Mas eu tinha convicções, eu sou fruto do meu idealismo. Provavelmente possa ser até meio abobado, né? Mas eu cavalguei sempre no campo da esperança, do amanhã, dos bons dias, das relevantes realizações do povo, principalmente do povo pobre, do povo pobre. E esse era sempre a minha preocupação. Eu tenho dores na alma e no meu corpo pelos meus antepassados serem escravos. Nenhuma raça sofreu tanto no mundo. Aí, pela periferia, tem 3 avós, netos daqueles que foram arranhados pelo chicote, pela chibata,
caiu na sua arma. Então, isso aí tem que ser corrigido. Aí, ah, tem a cota. Eu sou favorável à cota. Sou favorável às ações também afirmativas, porque foi um princípio a partir lá dos americanos em que os negros começaram a ter oportunidades, mas não é a solução. Não é a solução. A solução é uma reparação que a nação brasileira tem que fazer para com os negros pelo débito que ela tem do serviço prestado de graça durante 350 anos. Quem é que vai pagar essa riqueza que nós produzimos? Quem é que vai pagar? A pobreza tem cor nesse país. É preta. Predomina no povo negro. Se pegar entre os 10 mais pobres, vai ver que 8 são negros. E na disputa eleitoral, infelizmente, inclusive, a maioria dos partidos não dão espaço devido ao povo negro. O povo negro é muito mais chamado para votar, ou como eu digo, preparar o baile, carregar até o piano. Mas na hora da dança mesmo, de ser a estrela, se deixarem, nos apagam. Por isso, eu tenho esse carinho enorme pela história do meu querido amigo e ex-prefeito, ex-governador, ex-deputado federal, Alceu Colares. Eu nunca fui capaz de chegar na televisão e dizer eu sou um líder negro. Eu dizia eu sou um negro, igual aos outros, que estou tendo uma oportunidade única que Deus está me dando, o povo está me dando e eu tenho evidentemente que corresponder a essa esperança, a essa expectativa. O MDB era na frente contra a ditadura, que cabia ali dentro quem quisesse. Aqui no Rio Grande do Sul, cabia desde o Brizola até o Paulo Brossard, né? Então, aquela frente era para isso mesmo, na frente pela luta, né, de luta pela liberdade democrática. Eleito deputado federal já em 70, fui para o MDB. O MDB era partido de oposição, tal como a Arena era partido da situação. A gente pressionava a direção do MDB, Tancredo, Ulisses Guimarães, Nelson Carneiro, para uma ação mais forte, mais vigorosa contra a ditadura. Daí surgiu o grupo chamado Autêntico, era um grupo de jovens, nós queríamos, evidentemente, uma ação mais forte. Nós criamos na direção do Instituto Pedroso Horta, 3 seminários, um em Santa Catarina, outro no Nordeste, e o último, nós pedimos a regulamentação da lei que autorizava o uso de rádio e televisão por 1 hora. E a justiça regulamentou e nós fizemos o 3º grande programa transmitido em rádio e televisão para o país todo através da rádio e da televisão. E lá fomos nós. Foi o Ulisses Guimarães como presidente do partido, o Franco Montoro como líder do Senado, eu como líder do MDB, o Colares como presidente da Fundação Pedroso Horta, e fomos fazer esse programa. Eu era o homem que tratava do social, da previdência, do inquilinato, do salário dos trabalhadores, do salário mínimo. Mas a denúncia contra a tortura, contra direitos humanos, que eles estavam perversos, eles não suportavam. E eu entendi que, como líder da bancada, não podia ir para um programa, para o Brasil inteiro assistir, sem fazer denúncia. E eu fiz questão de fazer denúncia de tortura, de solidarizar-me com os caçados. Enfim, fiz um discurso de líder da oposição, porque era preciso fazer naquela hora. Dizem que à noite havia providência no sentido de cassação de todos. E que no outro dia o Armando Falcão, que era ministro da Justiça, teria convencido de que só deveriam caçar o Alencar Furtado, que fez o melhor, o mais profundo, o mais extraordinário de todos os cursos políticos que eu ouvi na minha existência, Alencar Furtado. E foi ele só que foi caçado. Eu participei de grupos de luta armada para tentar derrubar a ditadura. Outros optaram pelo caminho da luta política estrito senso,
a luta eleitoral, através do MDB. Eu tenho muito orgulho de ter participado da luta armada, de nós jovens, né? Foi de uma forma generosa, desprendida, né? Nos dançamos na luta. Isso me envaidece muito. Agora, nós estávamos totalmente errados. A história mostrou isso. Eu perdi um filho afogado com 16 anos. Bonito, lindo, atleta. Lá, pelo Guaíba, por ali. E eu vinha lá de Viamão, estava na frente ali, na Santana, a Olguinha. Tio, o Julinho morreu. E eu me apavorei, né? Me apavorei. Foi uma fase triste, dolorosa, muito triste, muito dolorosa. Não tem nada que possa se comparar à perda de um filho ou de uma filha. E parece que as coisas são trocadas, em vez de morrer os velhos, morrem os jovens, né? Então, e por incrível que pareça, por um destino que me parece já estava escrito ou não, eu sei que mais tarde ou mais cedo a menina foi numa caixa econômica tirar um dinheiro e ao atravessar é totalmente liquidada por um bonde. A Olguinha que me deu a notícia está lá com o meu guri, com o Júlio, também morreu. Filho da Maria. E às vezes eu pergunto, Maria, o que será que nós fizemos para sofrer desse jeito? Porque não tem sofrimento igual. Não tem. Até hoje eu sinto uma enorme dor. Eu acho que cada um deles reagiu de uma maneira. Minha mãe, as pessoas que tiveram junto a eles na época, disseram que ela não chorou. Então, eu acho que foi uma dor tão insuportável que sequer chorar ela conseguiu. E o meu pai provavelmente chorou, né? Ele não conseguiu não chorar. Mas, certamente, ficou esse silêncio, eu acho. Ficou um silêncio na vida deles. Eu senti a saída dele do MDB, mas ele seguiu o seu rumo de um modo especial. O velho PTB, que terminou não sendo mais o que ele queria, porque foi PDT, mas o carinho e a amizade que ele tinha com o Brizola. Nós queríamos organizar o PTB de novo, formando uma associação de estudos e debates para aglutinar o nosso povo. Foi nessas circunstâncias que eu conheci o Colares, porque nós saímos pelo Rio Grande em caravanas por dezenas de municípios, levando a bandeira do trabalhismo. E com todas as dificuldades depois da fundação do PDT, o Colares, como uma candidatura para consolidar o nome do partido, foi candidato a governador. Antes de ser prefeito de Porto Alegre e antes de ser governador do estado do Rio Grande do Sul. Conheci o Colares em 1982, e logo após ter sido exonerada do cargo de diretora naquela primeira greve do magistério, onde quatro diretoras foram punidas, eu, Emília Fernandes, Marília Faida Zambuja e mais outra lá do Nordeste do Estado, nós fomos procurados pelo PDT e convidados a nos filiarmos, eu e Emília Fernandes em Livramento,
E o Colares foi especialmente para a nossa filiação. Ela vinha lá de Santana do Livramento. É uma cidade extraordinária lá da nossa região, onde exercíamos um ativismo muito importante. A professora Neuza, junto com outras lideranças, foi daquelas que naquele grande movimento do professorado, ela esteve à frente a partir de Santana do Livramento e depois acabou vindo trabalhar na Assembleia Legislativa do Estado, já com a afirmação de quem havia participado ativamente. Eu já fui recebida no PDT como uma liderança do magistério que havia sido punida. Então havia um respeito em relação a isso. E eu fui uma das criadoras, junto com a Maria Augusta Feldman, Marlene Vargas, uma série de professoras, nós criamos o movimento do professor socialista dentro do PDT. E depois começamos a sair juntos pelo Rio Grande, eu junto com a professora Neuza e com o governador Colares, sem eu mesmo saber que estava se iniciando um romance, um relacionamento entre a Neuza e o Colares. Encontrei o Colares no primeiro momento da vida que ele não estava lutando para sobreviver. Estava sem mandato, porque as coisas foram se encadeando, era uma coisa atrás da outra. Estava mais livre até para olhar para dentro, para ver a sua vida, para amar, para ver as pequenas coisas que dão prazer. A Neuza é um sonho na minha vida, que se transformou numa bela e generosa realidade. Não esperava, lá de Bagé, de Livramento, cada um com as suas caminhadas até o momento em que nos encontramos. E foi esse abraço do destino, né? Porque foi no momento em que eu vivia o auge de uma campanha, não só para a prefeitura, depois para governador do estado, estava ali sempre a Neuza Canabarro, com a sua experiência, com o seu saber como educadora, a sua competência como mulher, na sua generosidade como mãe, como avó, mas principalmente na compreensão de conviver com o bagual, de conviver com um tipo quase primitivo, como eu era e como sou ainda. Porque eu venho de falhas, eu venho de uma construção em que cada degrau era uma espécie de obstáculo para prosseguir a caminhada. A Neuza Canabarro, na minha vida, foi um fator de extremada importância, de significação muito grande. Foi uma vitória extraordinária do trabalhismo rio-grandense e porto-alegrense. No caso, Porto Alegrense foi uma vitória muito expressiva no nosso trabalhismo. Mas assim, o prefeito nunca foi executivo em nada. Nós temos um bando de caras ali que ninguém foi executivo em nada também. Né? É verdade. Nós estamos ali, vamos viver uma experiência nova, né? E tinha que costurar aquilo ali, vamos botando um aqui, botando outro lá, mudava. Nós também não tínhamos quadros, né? Muitos quadros. O colégio não vacilou em criar a escola de turno integral. Veja, isso fazem, né? 30 anos. 30 anos. Não tem CIEPS por aí, minha gente. Os que tem são meia boca. Nós conseguimos, em 3 anos, deixar o melhor salário do magistério do Brasil, em Porto Alegre, conseguimos deixar 17 CIEPs funcionando, mais 4 CIEPs especiais, que isso é uma coisa fantástica, a usina do gasômetro recuperar, e eu estou falando só da minha área, porque não poderia avançar na área dos outros, mas conseguimos os albergues, os jardins de praça, que eram também responsabilidade da Secretaria de Educação, foram todos eles recuperados. Naquela época tinha apenas 3 cargos em comissão. Começamos a fazer reuniões regionais de Porto Alegre para lançar, naquela região, discutir onde é que ia ser aplicado o orçamento ali.
A primeira grande reunião do Sistema Porto Alegre foi em Belém Novo. Uma reunião que encheu, foi uma multidão de gente. Porque nunca tinha visto falar naquilo, que é decidir naquela noite lá onde ia que aplicar tantos milhões de cruzeiros naquela, na região sul. Isso foi uma antecipação do orçamento participativo. Era um instrumento de tentativa de conscientização da sociedade, de que despertasse, se elevasse e qualificasse a consciência coletiva da comunidade, para ela saber exigir seus próprios direitos. Eu tinha algumas ideias sobre a cidade. Eu sempre estava dando opiniões, eu tinha sido presidente do IAB, então estava meio publicamente aparecendo. E ele, então, numa conversa que nós tivemos, quando foi apresentado, ele me apresentou um plano incipiente de alguém que tinha colocado para ele. E ele disse, ah, mas com esse plano aqui, o senhor não vai a lugar nenhum. E ele desafia, né? Nós conhecemos, então tá, então tu acha que isso aqui não está, me apresenta alguma coisa que tu acha que possa ser feito. E eu, então o senhor me dá 30 dias que eu lhe apresento. Estava nascendo a Beira Rio. Alguns viram isso como talvez alguma coisa ardilosa, né? Como sempre as pessoas às vezes imaginam, e claro, começaram a fazer uma oposição muito cerrada. Por outro lado, porque também viu que aquilo ali podia ser um sucesso muito grande político. Eu me lembro de uma, eu não me recordo o nome dela, uma deputada de então, que na inauguração, depois de perdida todas as batalhas para que não fosse feito, mas na inauguração ela deitou no asfalto, quando nós estávamos dirigindo para cortar a fita inaugural, né? E aí tem situações hilárias, o Colares pegou para não, vamos seguir em frente, cara. E passamos por ela e fomos lá para cortar a fita inaugural da Avenida Beira Rio. Já em 90, nós começamos a campanha para o governo do Estado. Uma campanha muito difícil, com muita oposição. Eu assumi o comando da campanha de rádio e televisão no segundo turno, que foi a campanha entre ele e o Marquesan, que foi uma campanha muito rica. Eu aprendi muito naquela campanha. Aprendi muito. O próprio Colares, porque ele é um marqueteiro. Há um lance da campanha que mostra bem o temperamento Colares. Nós estávamos em cima de um carro, em cima de um caminhonete de som de carreata, numa enorme carreata de Porto Alegre, e alguém lá do segundo andar de uma casa fez um gesto agressivo em relação ao Colares, ofensivo em relação ao governador, ao candidato. Ele desceu do carro e foi, se dirigiu à casa, e naturalmente a segurança de campanha foi lá segurá-lo, porque ele estava indo em direção a bater na casa para acertar as contas com quem lhe tinha feito uma ofensa. Este é o lado humano dele, é um lado interessante, é um lado marcante, é um lado de pessoa que realmente cria fatos, mas também compra brigas. No momento que o Colares ficou definido o candidato ao governo do Estado, de imediato ele começou a estabelecer o seu plano de governo. O seu plano de governo não era uma coisa de iluminados, era uma coisa de muito esforço, de muito estudo, de muita pesquisa e de muita indagação a respeito do Estado. Tive a oportunidade no segundo turno, com 2 milhões e 400 mil votos, ganhar a eleição.
Nós trazíamos também a consciência da responsabilidade que pesava sobre os nossos ombros. Por quê? Primeiro, porque aqui estivera Getúlio. Segundo, porque aqui estivera também o nosso companheiro extraordinário Leonel Brizola. E cada um escrevendo com a sua consciência, com a sua capacidade de prestação de serviço, mas principalmente com o seu amor pelo povo rio-grandense, deixaram obras maravilhosas. Nós entramos no governo numa velocidade supersônica, porque nós sabíamos o que tinha que fazer. E isso não acontece com os atuais governos, que passam meses e meses tomando pé. Vinha uma dívida que não tinha como pagar. E era a Zélia, a ministra do Collor. E ele vinha com aquela balaca de combater os marajás, né? Rebentar com os marajás, tal coisa, né? E ela pressionou, coagiu todos os estados e municípios que tinham dívida de fazer um acerto, uma negociação. Aliás, quem começou o movimento de federalização da dívida dos estados e municípios fui eu aqui, porque em 92 vieram fazer as cobranças e colocava assim: tem que comprometer 13% da receita. O juro é 6 a 9%, IGPDI. E compromete, sem dúvida alguma, ainda a inflação. Eu digo, o máximo que eu posso pagar é 7 da renda líquida. Mais do que isso, eu não posso pagar e não vou pagar. E não paguei. E não paguei. E era ameaça que faziam. Nós vamos fazer intervenção. Eu digo, então eu faço. Foi uma determinação do Colares, uma moratória de 3 meses, para que nós pudéssemos desenvolver, junto com o governador Colares, e definir as prioridades. Tinha o Cepergs, e o Cepergs, nós não tínhamos assumido, ele já estava na frente. Nós não tínhamos assumido e os homens já estavam na frente batendo panela. Quando nós assumimos a educação no Rio Grande do Sul, nós tínhamos o caos. Por quê? Caos mesmo, porque as escolas, nós tínhamos 3.200 escolas sem planejamento. Escolas onde faltavam vagas, onde havia maior demanda, e escolas onde não havia demanda e haviam sido construídas. Então havia necessidade de construir onde não havia de forma alguma e aumentar a capacidade daquelas, Julinho, Instituto de Educação, Parobé, com o calendário rotativo. Quando nós implantamos o calendário rotativo, como ficou conhecido, que era o Programa de Aproveitamento Integral do Espaço Escolar, nós colocamos no plano plurianual e estávamos embasada na nossa legislação que dizia que para a falta de vagas, para atender os alunos excedentes, novas propostas deveriam ser aplicadas, inclusive a questão de incentivar a criação de novos calendários, de novas formas. Isso está no ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente. O Colares ele não abria mão da sua autoridade, ele também sabia exercê-la com força, mas ele era uma pessoa também que ele tinha a capacidade também de não é de esquecer, de perdoar, mas de superar o momento e reencontrar aquela pessoa como se nada tivesse acontecido, entendeu? Como se fossem ainda velhos amigos, como se aqueles momentos difíceis e momentos mais duros de decisão e de imposição, muitas vezes que um governador tem que impor a sua vontade e a sua determinação como governador, ele facilmente ele recompunha com seus amigos e com os secretários ou com aquelas pessoas que lidavam com ele. Ele se emocionava com as coisas, com as pequenas coisas. É uma pessoa que, em momento nenhum, perde a alegria de viver. Foi com você ter chegado, eu tinha que lhe falar. Um gaúcho apaixonado precisa desabafar. Chico
nunca fugiu de casa. O meu amigo João, bendice mulher, tem asa na ponta do coração. Bendice mulher, tem asa na ponta do coração. Ele, daquele jeito gabola dele de se referir, até hoje ele diz: esse pessoal todo que me sucedeu só tem uns pibinhos. Eu tinha um pibão. Desenvolver o Estado em propiciar condições para que empresas viessem produzir no Estado, para que as empresas não fenecessem, as que tem aqui, e que pudessem ter um sentido de desenvolvimento, eu acho que esse foi um papel desempenhado magnificamente pelo governador Colares. E em decorrência disso, realmente, o PIB do Rio Grande do Sul teve um crescimento expressivo. Ele foi de 23,46%. O governador Colares, no histórico até o seu governo, ele foi o único que não apresentou em nenhum ano déficit orçamentário. Em todos os anos ele teve superávit orçamentário. E isso, com isso foi possível a realização de investimentos que na média do governo dele deu 13,2%. Ou seja, uma média fantástica quando a gente vê os governos hoje sem conseguir sequer pagar uma folha de funcionários. Nós éramos 13 deputados num palco de 55. Subimos, né, com a compreensão das demais bancadas, exceto do PT, do PSB, subimos a aprovar o que era importante do governo Colares. Aprovamos leis de caráter social muito importantes. Nós tínhamos bairros inteiros em Porto Alegre que a pessoa tinha posse, mas não tinha o título de propriedade. Todo o bairro, vamos dizer assim, da zona do Presídio Central, toda aquela região e várias outras regiões de Porto Alegre que tiveram regularizado as suas terras. E essa lei hoje em dia é aplicada, ainda continua sendo aplicada por todo o Estado. A visão do governador era muito de que as regiões deviam participar da decisão do orçamento, do investimento do Estado no orçamento. E eu complementava isso com uma visão de que nós devíamos articular cada região para terem um panorama estratégico das pretensões daquela região, das potencialidades dela. Fico muito feliz que hoje, por exemplo, todo o Cored tem um plano estratégico para a respectiva região. Foi uma coisa que se consolidou ao longo do tempo. Vejo que passaram diferentes partidos, diferentes orientações pelo governo do Estado do Rio Grande do Sul e todos, alguns até com resistência no início, mas todos tiveram que, ao longo do tempo, aprender a trabalhar com os conselhos regionais de desenvolvimento. Outra questão que me toca muito e que foi criado no governo Colares foi o programa Qualidade RS, ou seja, um programa de qualidade e produtividade para dentro da máquina estatal, mas também para todos os agentes econômicos, sociais da comunidade gaúcha. Ele foi extremamente positivo para manter esse vínculo que já dura 47 anos entre o Instituto de Cardiologia e a Fundação Universitária de Cardiologia, que é uma fundação privada, criada pelos professores da faculdade, professor Rubem Rodrigues, e que então queria ser desfeita. Ele foi muito positivo. Não deixou o então secretário que ele tinha no começo fazer esse processo. Isso representa a continuidade do Instituto de Cardiologia. Não fosse a atitude positiva dele, hoje nós não teríamos o Instituto de Cardiologia como eles têm agora. Então, nós temos pelo governador Colares, pela figura dele, pelas atitudes dele, um apreço muito grande. Ele pertence ao coração de todos os médicos que trabalham aqui no Instituto e todos os funcionários. Foi uma época que mais se construiu no Estado, foi nesse período. E, naquela época, um dos órgãos que estava vinculado à minha secretaria era a Metroplan. E eu, como urbanista, como arquiteto e tal, tinha muitas vinculações com a região metropolitana, como conhecedor da causa.
E lá pelas tantas, numa das minhas reuniões de trabalho com a Metroplan, eu digo, olha, mas por que, que nós não criamos alguma coisa que ligue essa região metropolitana, que nós estamos hoje com uma fragilidade muito grande? Não? Ah, mas não temos, isso depende de muitos recursos e projetos complexos e tal. Eu digo, talvez não. Tiramos obstáculos legais que existiam, porque tu vê, nós tínhamos que fazer acordos com o município, tínhamos que fazer conversas políticas com os prefeitos, né? De agora, vamos atravessar o teu município aqui com uma avenida. Então, tudo isso foi coordenado pelo governo e nós conseguimos implantar a avenida. O governo Colares se notabilizou pela aquela grandiosidade de obras que fez o Estado. E essa é uma publicação que prova isso, o livro das obras do Colares. Eu começo pelos Coredes. Colares implantou os Coredes. Eu me emocionava ao assistir os debates das cidades polos e em outras cidades. Era a sociedade participando do governo. O Colares criou os condomínios rurais da área da agricultura. Aquilo, eu cheguei às lágrimas da minha terra em Passo Fundo. Estou emocionado hoje. Vendo pequenos lavoureiros se unindo em grupos de 10, 15, comprando um trator, comprando uma coletadeira. Colares fez quase 100 CIEPs do Rio Grande do Sul. Ele já tinha feito 17 CIEPs na Prefeitura de Porto Alegre. Pena que os governos que sucederam o Colares não deram sequência ao aproveitamento desses CIEPs. A grande realização foi terminar com o aluno excedente. Recebemos com 1.017.000 alunos e deixamos com 1.453.000 alunos. Recebemos 107.000 professores para atender 1.017.000 e deixamos 96.000 professores para atender 1.453.000 alunos. Não foi fácil, foi muito difícil, mas sempre tendo em vista que o aluno é o centro do processo. O professor está ali para atender o processo ensino-aprendizagem. Poderia citar melhoria da qualidade do ensino, que foi um projeto para atualizar e aperfeiçoar o professor. Nunca mais se ouviu notícia de atualização na sala de aula do professor para atender o aluno. O nenhum adulto analfabeto. Nós tivemos projetos de parâmetros curriculares para que cada série tivesse os currículos estabelecidos para que não houvesse uma dificuldade quando uma transferência. Recuperamos 2.456 escolas em todo o Rio Grande do Sul. Fizemos o repasse trimestral que estava em lei, mas não havia sido implantado. Nós implantamos e no segundo semestre já estávamos, em 1º de junho, estávamos com o depósito. E o depósito do recurso para a escola era trimestral antecipado, passou após a ser mensal atrasado. Então, nós só podemos dizer que trabalhamos, lutamos, tínhamos assim uma responsabilidade muito grande, fizemos o melhor de nós e saímos com a consciência tranquila de que no Rio Grande do Sul mais não se fez por falta de tempo, porque capacidade nós tínhamos, porque valorizamos o funcionário público do Estado. Eu destacaria, assim, além de... seriam muitos os pontos, mas fundamentalmente a questão do trabalho prisional. Porque qual é o objetivo do sistema penitenciário brasileiro? É a recuperação do preso. Não é o fim do preso. Não é deixar o preso jogado para ter ali uma formação criminal mais graduada. Não. A ideia é a da ressocialização. Nós chegamos a ter um índice de 81% dos presos trabalhando no Rio Grande do Sul. Matheus Schmidt foi quem implantou esse pedágio comunitário, onde eram cobrados as tarifas dos pedágios, o dinheiro superávit era para aplicar em reparação, manutenção da própria estrada. E quem decidia eram os integrantes do conselho. O governo Colares foi um governo num momento de excepcional de transição no país. Transição política e, eu diria, transição tecnológica também.
Então, nós governamos o Estado do Rio Grande do Sul de 91 a 94. Fomos o primeiro governo eleito na nova Constituição, no novo regime constitucional brasileiro e estadual. Fui atuante, tanto como deputado como executivo. O Colares sempre foi muito trabalhador, muito atuante. Eu, por exemplo, todo esse período que ele foi governador, no cair da noite eu sempre estava lá pelo palácio, a gente sempre conversava sobre as coisas, né? Já de noite. Ele sempre foi muito trabalhador, organizado, ele sempre foi. Teve vanguarda em muitos aspectos. Um aspecto da vanguarda é o Colares botar no governo dele, a trabalhar, né, uma quantidade enorme de ex-presos políticos, né? Botar em cargos de relevância. Segundo, abrir os arquivos da ditadura estaduais, que era da competência dele, abrir para a população. Pelas circunstâncias da época, eu acredito que foi muito coragem dele. Essa coragem que ficou clara na sequência, foram 2 meses e meio depois que foi instalada uma comissão, e aí diariamente abria-se parte da documentação até terminar. Esse material estava todo no arquivo público, com acesso à população. Então a gente ficou sabendo, por essa documentação, que o Chico Buarque de Holanda foi espionado no exterior quando esteve em Portugal. Também nessa documentação toda houve um recibo de um preso político uruguaio que estava escondido no Brasil e que foi entregue aos militares uruguaios na fronteira por um delegado de polícia que recebeu, que fez a declaração, e o militar uruguaio assinou, ficou um contra-recibo da entrega de um uruguaio subversivo, entre aspas, que morava aqui no Brasil. Aos sábados de manhã, tínhamos o programa Os Gaúchos e o Governador. E durante 4 anos atingimos o ápice de audiências, porque o programa era gostoso de ouvir, porque ele era descontraído. Tínhamos um debate, às vezes até um pouquinho combinado para esquentar o programa. A verve do Colares, o bom humor, as tiradas do Colares e as minhas provocações. 5 para as 10. Os Gaúchos e o Governador. Temperatura 8,7 aqui pela Rádio Gaúcha e as 42 emissoras que mais uma vez estão ao nosso lado. A Zarolda é uma mancada muito grande, né? Como é que ela pode botar na primeira página, testemunha-chave? O senhor critica a Zero Hora e a Zero Hora critica o senhor, né? E sim, agora tu imagina se eu tivesse que suportar a tortura. O senhor não vai querer elogio de ser apenas criticado, né? Não sei se eu tive algum elogio. Teve, olha, eu não sei. Eu me lembro de editoriais não, saudando feitos do senhor. É, talvez seja assim como e, olha, ouro. E editorial, né? É coisa séria, não, porque editorial... Não, mas ninguém lê editorial. Né? Então eu vou acabar saindo aqui jornalista, porque eu estou aprendendo com você o lado bom, hein? Estou aprendendo só o lado bom. Da mesma forma que o apresentador não, está aprendendo a governar o Estado. Estou aprendendo o lado bom. Sim, agora aí, isso tem negócio de ter voto, né? E vocês não têm isso, né? Tu, esse, o Mendesque, o Barro Nuevo. Será que não tem mesmo? O Augusto, esse aí. Quero ver ele ser vereador em Porto Alegre. Tá. Pois é, mas esse caso não eu interessa. Conheço um que está frustrado a vida toda. Né? Quem será? Não vamos dar o nome dele, né? Porque pode ficar mal, né? Tinha uma vontade de ser deputado, que era um colosso. Quem será? Felipe está apontando para ti. Não, o senhor está enganado. Olha, o senhor mesmo me convidou para ser deputado uma vez. Eu perdi uma janta contigo. O programa é a prova do poder de comunicação do Colares. Porque outros governadores tiveram aquele programa, mas não tiveram o retorno de audiência que teve no governo do Colares. Aí na frente eles ficavam batendo na gente, né?
mas batiam como quem bate num cachorro louco, né? E nós, bastou que um dia estava tomando café ali com a Neuza e a família, a mãezinha dela e os filhos, né? E veio o meu líder e diz assim, olha, estão colhendo assinaturas para fazer a formação de uma comissão parlamentar de inquérito, porque tem setores aí que estão pedindo propina. Eu me levantei, peguei o papel e disse assim, vai lá e assina em primeiro lugar. Como, colega? CPI é um instrumento das oposições e minorias destinados a fazer apuração total de uma ou outra irregularidade que está acontecendo. E isso é benéfico para a coisa pública. Eu não sei se alguém não está fazendo. Então, vá assinar a CPI. Só que transformaram a CPI num palanque político e batiam principalmente na Neuza. Sabe que um grande amor era a Neuza, né? E é ainda. Eles batiam na Neuza para bater no nego velho. A CPI da propina, nós tínhamos o seguinte: nós não fizemos absolutamente nada. Então, abram-se as portas e investiguem a fundo. Infelizmente, foram a fundo e não conseguiram citar sequer o meu nome, que era uma das recomendações. No relatório final, o deputado, o relator, não conseguiu citar meu nome porque não tinha onde me enquadrar em nada. Então, isso aí foi muito sofrido, foi. Foi terrível, porque a gente não aceita que esteja trabalhando de tal forma e tudo é distorcido. Em termos do calendário rotativo, nós fomos para o Supremo e conseguimos no Supremo o aval. Quer dizer, não aceitar o calendário não foi prejuízo nosso, é prejuízo de toda uma população que paga até hoje por isso, em relação à qualidade da educação que se tem, que qualidade de educação não é com reforma do ensino médio. Isso eu digo há mais de 30 anos. É o alicerce. E o alicerce é ensino fundamental. O que fica para nós, independente de eu passar na usina do gasômetro e terem dito que A ou B que fez, eu sei que quem fez ali fomos nós. Nós sabemos disso. E se a história vai contar ou não, não me interessa. É a gratificação do dever cumprido. Prejudicaram a carreira dele, porque ele era candidato natural ao Senado e teria uma boa eleição, dentro de uma normalidade. Essa campanha, a CPI, essa guerra de guerrilha contra a gestão dele, desestruturou completamente a candidatura dele, tanto é que ele não concorreu ao Senado. Era um pleito do partido lançar o Colares ao Senado e ele não pôde concorrer por causa da campanha que tinha na Assembleia em função de CPIs e dessa coisa toda. Isso é natural na vida política. Quem não está preparado para a convivência das contradições, às vezes até das injustiças, não pode se meter em política. Porque política, lamentavelmente, é assim. Não é uma canteira de rosas e de perfumes. É muito difícil, é uma luta muito forte, porque tem a luta ideológica. O PT, na sua origem, era muito autossuficiente, sabia tudo, era sabichão, né? Era supra-sumo do conhecimento. E a gente travou uma luta na Assembleia muito dura com o PT. Eu fui muito duro, sempre com o PT. Eu dizia que eles eram o DN de calça curta, porque viviam só no moralismo imbecil. Estão sendo vítimas agora disso aí, né? Porque lá não era esquerda, eles achavam que era esquerda, mas não era. Porque não, esquerda não é moralista, esquerda é realista. Então a gente travou uma luta dura, mas estávamos no mesmo campo. Mas eles se excederam demais. Eles fizeram coisas que não se faz com aliados, não se faz com parceiros estratégicos. Muito por ignorância deles, porque na sua soberba, por trás dela, para esconder a ignorância que eles possuíam. Eu digo isso com muita, muita tranquilidade, porque tendiam a atingir um líder que disputava o mesmo campo social. Nós viemos do tempo que valia a palavra, né? Tinha até um ditado, né? O fio do bigode. Então,
era outro tipo de coisa. Eu participei de várias campanhas eleitorais. Do doutor Hildo Meneghetti, duas. Do doutor, do governador Perac, duas. Indiretas. Do doutor Meneghetti, duas diretas. E participei também de eleições outras indiretas. E a minha própria eleição, que participou o doutor Alceu Colares, ela foi feita na base da conversa, do discurso, palmilhando o Rio Grande, sem recursos, isso é possível que seja dito, e apertando a mão, olhando nos olhos, quando podia passar pela minha cabeça que eu pudesse prestar um depoimento desta envergadura para esse homem que eu disse no início, é um vencedor, para fazer justiça ao trabalho que ele realizou, à vida pública que exerceu e que deve merecer de todos os rio-grandenses e brasileiros o reconhecimento. E isso eu faço com um prazer extraordinário. E até por uma questão de justiça. Colares enfrentou, como eu enfrentei, esses problemas estruturais do Estado. Ah, mas enfrentou com coragem. Enfrentou fazendo aquilo que acredito que ele poderia fazer. E eu não tenho a menor dúvida que ele deixou marcas importantes, não apenas no governo, mas na Prefeitura de Porto Alegre, como deixou nos cargos que ocupou desde o início da sua vida pública. Eu gosto do Colares, da franqueza, do jeito, né, dele. Né, acho a figura, né, humana, né, muito, muito séria e, que bom, muito estimada. Né. Eu só tive com ele o gosto de aprender coisas boas, porque na política a gente também aprende com os erros da gente e dos outros. Né? E tem muita vilania na política, muita vilania na política. Né? E nenhum tá, não é, ninguém é anjo ou demônio, né? Mas tem a ética da política. Não é a ética na política, a ética da política, que é a construção do bem comum com o protagonismo das pessoas. Né? Colares era um provocador desse protagonismo. Então nós somos irmãos na mesma causa. O pior ano do mandato é o primeiro ano após o término do mandato. 95, eu estou em 96. Tu não tem projeto, tu não tem proposta, tu não tem programa, não é governador, não é nada. Partido da parada, saiu do governo. Aí eu fui lá para o sítio, sempre com livro. Ficava o dia inteiro lendo. E lá eu fui fazer umas experiências de fazendeiro, foi um fracasso. Comprei cento e tantos bichos. Aí eu vi uns burrinhos ali, digo, me manda um casal daquele, ele me mandou dois burros machos. Não deu cria. E quando eu cheguei lá com aqueles bichos, os guris danados assim, mas Colares, tu vai fazer jardim de infância aqui? Na mesma época ele resolveu fazer criação de peixe. A gente tem os açudes, ele falou, não, vamos fazer piscicultura, vou criar peixe. Pegou um técnico que tinha, que era super bom, tinha livros e livros escritos, levou para lá, tá, vamos criar carpa. Aí pegou... Saiu, eu não pude ir no primeiro dia, ele foi com um motorista, um jipezinho que ele tinha um sidekick, botou um reboque que eu tinha lá fora e botou uma caixa d'água de 1.000 litros para trazer os peixes. Pegou os peixes num sítio em Viamão, quando estava voltando de Viamão para Guaíba, quebrou o reboque, caiu o peixe na estrada, foi uma esculhambação total. Aí ele acabou dando os peixes que caíram na estrada, acabou dando para os caminhoneiros de presente. Já é antiga esta luta, o nosso povo se junta. Eu lembro que nós saímos do governo muito desgastados e aconselho da própria liderança
político-partidária, nós nos afastamos um pouco e viemos só no último ano para concorrer. O Colares entrou em último lugar, 43 mil votos. Aí, meu negro! Dá-lhe, Colares! Dá-lhe, dá-lhe, Porto Alegre, dá-lhe, Colares, com muito orgulho no coração. Nós tínhamos consciência da dificuldade que teríamos com a nossa candidatura. Tinham outras candidaturas com muito mais poder, mas nós oferecemos o nosso nome tendo em vista fortalecer a sigla PDT. E foi exatamente o que nós fizemos. Este homem é coração, é verdade. É trabalho, é competência, é seriedade. Em 2002 voltei novamente a ser deputado federal. Este homem é coração, é verdade. Em 2006, atendendo a um pedido dos companheiros, principalmente do líder Matheus Schmidt, eu voltei a ser candidato a governador do estado por uma série de fatores, principalmente porque nós queríamos ter candidatura própria. Não parei de trabalhar. O partido PDT me indicou para uma vaga na Itaipu e ali eu desempenho as minhas funções, levando, sem dúvida alguma, muito a sério as funções que o partido me deu. Ele não trouxe só sua experiência de administrar a prefeitura, o governo de estado, a experiência do parlamento. Ele nos trouxe a sensibilidade social. É um dos homens que eu conheci de maior envergadura do ponto de vista de que o trabalho tem que ser distribuído. Além do que, uma coisa fundamental, ele também trouxe a experiência do programa gaúcho de qualidade total. Já em 2007, na primeira reunião, diz: olha, instituímos no Rio Grande do Sul um procedimento de acompanhamento por processo. Cada procedimento, cada uma das ações, cada um dos projetos tem que ter um acompanhamento. Ter cronograma, quanto que vai gastar, quando vai começar, quando vai ficar pronto e quem é o responsável. Nós fomos buscar essa experiência que tomou conta do Brasil, inclusive de empresários brasileiros famosos que exatamente adotam esta metodologia, e nós já desde 2008 implantamos aqui dentro da Itaipu essa experiência exitosa trazida através dessa ideia do governador Colares. Tenho longos anos dedicado à vida política, política partidária, eleitoral, com ideias, com projetos, com concepções. Não parei, não vou parar. E nós, em Bagé, apesar de termos tentado acarinhá-lo, homenageá-lo, trazê-lo para perto de nós, temos ainda uma grande dívida. Temos ainda uma grande dívida. Tudo o que ele fez por Bagé, não só pela projeção que ele deu, porque aonde ele vai, em qualquer rincão do mundo, na Conchichina, na Indochina, no Japão, ele se apresenta ao seu Colares de Bagé. Colares, temos uma surpresa para ti. Sabe lá no Povo Novo, perto do Arroio Bagé e da Igrejinha? Lá onde o teu pai fez o rancho de torrão? Sabe o que existe agora naquele lugar? Isto mesmo. Brotou uma escola pública. Hoje, centenas de crianças estão recebendo aqui o que tu conseguistes à custa de muito esforço e luta. Quando chega essa faixa etária, é natural que os que vão, estão chegando, que ocupem os espaços. Mas às vezes, homens como eu e o outro, teimosamente continuam comparecendo, dando opinião, discutindo, debatendo, quando o natural talvez fosse uma retirada estratégica. Mas não passa pela minha cabeça, nem pela cabeça da Neuza, qualquer tipo de retirada. Se eu for a 100 anos, como eu estou esperando, eu vou continuar dando opinião.
Se me pedirem, eu dou. Se não me pedirem, eu dou igual. Eu dou igual. Dou igual. Manda no teu destino, mas ele é teu, meu irmão. Ergue os teus braços cílios e acaba com a exploração. Faz a tua revolução. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. Tua casa está caindo. Pouca comida tem no fogão. Tua mulher está mal vestida. Teu filho de pé no chão. Faz a tua revolução. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. Escravismo, feudalismo, capitalismo, socialismo, tudo em vão. Vai milênio, vem milênio, e tu continuas na escravidão. Faz a tua revolução. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. Cristianismo, judaísmo, hinduísmo, todos querem a tua salvação. E tu rezas noite e dia, mas ninguém ouve a tua oração. Faz a tua revolução. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. Construíste com o teu trabalho toda a riqueza desta nação. Por justiça tens o direito. Vai pegar o teu quinhão. Faz a tua revolução. O voto é tua única arma, põe teu voto na mão. O voto é tua única arma, põe teu voto na mão. O voto é tua única arma, põe teu voto na mão. A liberdade é o pão do espírito, do corpo a liberdade é o pão. Desperta pra luta, amigo, faz a tua revolução. O voto é tua única arma, põe teu voto na mão. O voto é tua única arma, põe teu voto na mão. O voto é tua única arma. Põe teu voto na mão. Carteira que eu tenho, não vai dar. Hoje não vou ser melhor que hoje. Gabriel, ser melhor do que hoje. Mandam no teu destino, mas ele é teu, meu irmão. Ergue teus braços finos e acaba com a exploração. Faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. Tua casa está caindo, pouca comida tem no fogão. Tua mina tá mal vestida, teu piá de pé no chão. De pé no chão. Faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. Escravismo, feudalismo, capitalismo, tudo em vão. Vai milênios, vem milênios e o nosso povo segue na escravidão. Escravidão, escravidão, escravidão. Faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. Cristianismo, judaísmo, hinduísmo querem a tua salvação. E tu rezas noite, dia, dia e noite, ninguém ouve a oração. A oração, a oração, a oração. Faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. Construíste com teu trabalho toda a riqueza dessa nação. Por justiça tens o direito, vai pegar o teu quinhão. A liberdade é o pão do espírito, do corpo a liberdade é o pão. Desperta pra luta, amigo, faz tua revolução. Põe o teu voto na mão, o voto é tua única arma. Põe o teu voto na mão.
faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. O voto é tua única arma, põe o teu voto na mão. Põe o teu voto na mão, faz tua revolução. Faz a tua revolução. Participação social, participação popular na formatação de programas e projetos do governo. Muito obrigado, gente boa.